Fala galerinha, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo. E galera, estamos aqui com um vídeo chamado do Roblox, galera. E hoje estou postando aqui quarta porque hoje é feriado aqui. Hoje, aqui nesse dia é feriado, então hoje eu vou poder postar. Tá, uhul! Vou poder postar só segunda que eu tenho aula. Só segunda. Então, galera, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para sempre receber as nossas aventuras. Só que, galera, eu vou postar vídeo também, só que eu não vou postar vídeo só na segunda. Vou postar vídeo também na quarta, só que isso aqui, hoje é o dia de feriado, esse aqui, galera. É, galera, e os anos estão me atrapalhando, né, mas tudo bem. Então, o que importa é que... Não! Deixa eu... Quero voltar. Voltar, aê. Beleza. Estou bom nesse barco aqui mesmo. Vou nesse barco, eu acho que é muito bom. Beleza. Não. Beleza. Estamos aqui no barco. E agora vou ficar preparado aqui, galera. Então deixa seu like, se inscreve no canal, hein, galera, porque esse vídeo aqui é muito importante. Então bora lá. Ó, então, os tubarões estão tentando nos comer, hein? Ó, toma cuidado. E a gente vai ter que tirar e tem que carregar as munições. Pronto, carreguei. Ó, tem uma pessoa aqui. Vou dirigir o barco, vou dirigir o barco. Bora lá, vou ligar a lanterna. Beleza, ai meu Deus do céu, galera. Ai, meu Deus, eu vou cair. Tô nem aí. Caraca, o cara falou, tô nem aí. A Valentina falou, tô nem aí. Ai, meu Deus do céu. Ai. Tava. Caraca, tô xingando aqui. Vou esperar alguma coisa aqui aparecer. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ai. Para o barco, para o barco, para o barco. Acho que eu devo ter visto alguma coisa. Deixa eu ver. Agora é assim. Ai, não, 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 não volta. Ok. Agora ficou de dia. Ah, não, velho. Carrega. Eu preciso. Aqui, que vai lá. Mano, esse barco é muito chato, velho. Ah, tem uma pessoa ali, tem uma pessoa. Tem uma pessoa. Ei, pessoa, tô indo. Caramba, velho. Esse barco é muito chato, velho. Pessoa, aqui. Não. Um barco chato, velho. Vem, pessoa. Pessoa. Não, pessoa. Ah, confia, ainda bem. Senta aí, pessoa. Que agora eu vou dirigir aqui. Tu vai, estou aí. Meu Deus. Mas como que eu faço pra tirar o... Como não deixar o Roblox assim em segundo plano? Porque senão pode vir anúncio, né? Tem que ir fazendo toda hora de como não deixar o jogo... Tá, depois eu penso nisso, se eu vou fazer isso, tá, galera? Então vamos lá. Cadê os tubarões? Não! O cara tá quase caindo, hein, galera? O cara pode cair, né? Tá, espera que os tubarões virem aqui. Vocês estão vendo? Deixa eu ver os tubarões estão vindo. Eita, galera. Os tubarões estão vindo? Peraí, deixa eu ver. Os tubarões estão aqui. Não estão vindo, não. Eita. Oxi. Ali tem um tubarão ali. Ali. Vamos pegar ele. Toma. Caraca, velho. Ai, meu Deus. Caraca, tem um tubarão ali, velho. Vamos pegar ele. Ai, caraca. Vai, Diego. Meu Deus do céu, ele pode engolir a gente também, esse barco.
Talvez o tubarão tá aqui ainda. Tubarão. Não. Tubarão não tá aqui. Ok. Vamos ver se tá aqui. Ele só pode estar aqui em algum lugar. Não é possível. Tá. Eita, destruiu o barco todo. Eita. Caraca. Destruiu o barco todo. Ai, meu Deus do céu. Alguém pode acabar com o nosso barco também, né? Ai. O tubarão ali. Vem. Sai pra lá. Sai pra lá. Nossa, tem um tubarão. Eu vi um tubarão ali. Tem um tubarão ali, velho. Vou voltar a tirar esse tubarão. Toma, tubarão. Vou carregar. Peraí, ganhamos. Aê, ganhamos. Sobreviventes que ganhamos sou eu e o Diego. Eu gostei muito dessa partida. Agora, peraí, deixa eu pular aqui. Beleza. Esperando aqui, né? Que vai ser o tubarão, que vai ser o tubarão. Espero que não seja eu. Vai, moço, sai! A única coisa que atrapalha a mente são os anúncios, galera. Convidar. Não sei. Não. Junte-se. Vamos pra esse barco aí. Bora lá. Vamos lá, galera. Aqui, tô com esses caras aqui. Bora lá. Vamos ficar aqui, preparados. Eita, pega. Eita, o tubarão já tá solta. Eita. Caraca, o tubarão já tá pronto pra comer a gente. Então temos que ficar sempre preparados, galera. Vamos lá, equipe. Vou ficar aqui vendo se tem tubarão aqui. Eita! Não tem não. Vou tentar matar esse tubarão. Pera aí. Será que dá pra entrar aqui? Não dá pra entrar não. Beleza, galera. Fiquem preparados. Porque o tubarão vai vir aqui. Eita! Que isso, galera? Vem, cara. Tô quase caindo, véi. Eu vou quase cair, véi. Ai! Tubarão tá aqui! Toma! Ah, toma! Ai! Caraca, véi! Toma! Caraca, carrega! Não! Deixa eu ver. Toque em mim. Deixa eu ver aqui. Não. I can't live, I can't fly. I can't live, I can't touch the sky. I can't live, I can't fly. I can't live, I can't touch the sky. Meu Deus. Vou matar. Não quero, sai. Eu tenho chance de ser um tubarão? Não, acho que não tenho não. Ai, meu Deus, eu morri pra um tubarão. É, galera, já tô assistindo jogo várias vezes aqui no canal. Hoje tô trazendo a vingança. Vamos, galera. Eita! Que isso, galera? Achei um barco! Nossa, achei um lugar secreto, galera. Achei um lugar secreto, galera. Vou tentar achar esse tubarão. É, galera. Então, gente, esse foi o vídeo. Pena que a gente no final. Pena que a gente morreu pelo tubarão. Se você quiser mais vídeo Roblox, deixe seu like. Que é a quarta é o dia do feriado, galera. E o tubarão morreu de novo.
Tá, bora ir pra última, porque eu quero mais esse mais tubarão, velho. Tubarão tá muito chato. Ah não, velho, tô travado. Ai, ai, velho. São os anúncios, né, que ficam atrapalhando. Vai, vai, vai. Isso. Boa, tamo chegando, tamo chegando. Tamo chegando. Tamo chegando, tamo chegando, tamo chegando. Eita, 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 eita. Aqui vai ser o tubarão, aqui vai ser o tubarão. Aqui vai ser o tubarão. Tif, tif, tif. Tá, aqui. Aqui eu vou convidar. Vamos nesse barco mesmo. Deixa eu ver um bom aqui. Convidar. Pronto, estou convidado. Quem quer ser convidado? Ah, esse cara aqui, essa menina aqui também. Será que o Diego quer ser convidado? Não, o Diego não tá aqui também. Alguém quer ser convidado? Ah, tá. Ué, eu já fui convidado. Caraca, velho. Tá, só tem três pessoas aqui. Ninguém escolheu o meu. Ai, não, velho. Ah, não, ia ficar complicado, velho. Mas só vai ter três pessoas pra matar. Tubarões, velho. Ah, não, velho. Tubarões já saiu. Eita, pega. Vamos matar os tubarões, viu? Ui! Tá, vamos ver. Vou ver aqui. Vou ver aqui, galera. Tem um tubarão aqui. Eita! Não, volta, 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 preciso. Não, volta, volta. Eu tava vendo assim. Aqui, aqui, beleza, beleza, pronto. Vou ficar aqui carregando as águas. Vou ficar aqui. Tirar algum desses tubarões. E porque você. E eu tenho um aviso pra vocês, galera. Deixa o like aí, por favor, galera. Porque quando eu posto vídeos, vocês só tem um. Vocês têm um like. E vocês não deixam like. Por favor, galera, deixa o like. Vocês não. Vocês me odeiam, isso mesmo? Por isso que vocês não gostam de mim? Vocês não gostam de mim, né? Né? Vocês não gostam de mim, né? Né, galera? Vocês nem gostam de mim, né? Vocês nem deixam like. Então. Vou ter que desistir do canal, velho. Porque. Mano, vocês não estão deixando like. Por que vocês não deixam like, mano? Por que vocês são assim? Por que vocês não deixam like? Me explica agora, por favor. Me explica por que vocês não deixam like, por favor. Tá, ok. De novo. Ah, você de novo, velho. Ah. Mano. Vem. Travei agora. Eu travei! Aí veio o travei por causa do anúncio. Agora eu morri. Morre, vida. Agora fiquei perdido. Tá escuro. Não enxergo nada. Tô perdido por culpa desse anúncio de droga, galera. Perdi por culpa do anúncio. Não, anúncio! Um dia eu vou tirar esses anúncios. Vou deixar em primeiro plano. Porque, mano, segundo plano tem anúncio, velho. Cara. Ai, velho. Eu espero que um dia eu tire esses jogos do segundo plano. Caraca, velho. Acho que esse barco poderia me ajudar. Eu não tô conseguindo achar o barco que. O barco? O barco que. É, galera. Perdi o barco. Literalmente, eu vou ter que morrer afogado aqui. Falou. Adeus. Não, galera. É, galera. Esse foi o vídeo. Ah, é. Esse. Ah, esse aqui. Valeu. Então, gente. Os caras me abandonaram. Ai, meu Deus. É, desisto. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, sabe, deixa o like. Então é isso. E falou, gente. E tchau.